Islândia, Zila, suas origens, reais intenções ou objetivos são completamente incertos. Apenas sabemos que ele é uma das versões de Godzilla com semelhanças à criatura Slenderman, ou seja, muito provavelmente uma criatura com a força do Godzilla, mas com todos os poderes do Slender, como teleporte, alucinações ou controle e formação de tentáculos em todo o seu corpo.